precisa mais se esconder, Olaf. Gorm está morto. Gorm? Morreu? Pela sua mão? Ele pagou com o sangue pela falta de honra. É só o que direi. Volte para sua irmã. Ah, eu vou. Mas antes quero me juntar aos aldeões na fogueira. Eles contam histórias e eu gosto de ouvir. Apesar de não escutar. Uma reunião? Para contar as sagas deles? Sim, sim. Eles contam histórias. Sim, venha ouvir. Zokki. Rarondude. Wasagorori. Neyotzi Zizu. Waharu. Hau. Toyedene. Zinuero discarda gete. Junkquiro taguani. Dehni zarugi. Totni dagwe. Ya tehni ganare ziosumwaya. Danu akwegu. Gasumwa hunzi. Yotzi zizu. Yagoda denegwa dawagu. Danu rarondode. Yesutne irade. Zokki, osumagu, ya untke doda, ahyarek, dogatka negre. Tudayawasi, rarondo de, ya sagorege. Osumagu, ya eantatne, ne yotzi zizu. Zi wa agoyantat haje, wa eanahadu, zi nahoda wa egweni. Niat degahderege. Ya ehowe, zia eant dat ne, zi de jutsu wagered us. Gods, Ragnaraga, Dagwagara Dunhas. Eu não compreendo. Ah, você quer que eu conte uma história? Está bem? Vejamos. Uma história de traição, de egoísmo perverso, deuses agindo como crianças mimadas. Entre os nossos muitos deuses, Odin é o mais reverenciado. Ele é o pai de todos, o sublime, o rei sábio. Mas apesar de tanta glória, ele é às vezes o mais elusivo de sua raça. Egoísta, solitário, teimoso e até cruel. Aconteceu que, muito tempo atrás, Baldur, filho de Odin, morreu de repente. Abatido por sua única fraqueza, Visco. Pensando que seu filho morrera por acidente, Odin enviou uma mensagem a Jotunhel, pedindo que ela devolvesse seu lindo garoto à vida. Hel concordou, mas com uma condição. Todos os seres vivos dos nove mundos teriam que derramar uma lágrima de afeto por Baldur. Na hora, Odin espalhou um recado a cada canto do mundo, pedindo lágrimas por seu amado filho. Todos choraram, menos um. Jotun chamado Tok se negou a chorar por Baldur. Tok disse, com malícia, deixe Hel ficar com o que ela recebeu. E acabou. Baldur tinha partido para sempre, levado pelo mar em um barco fúnebre e enterrado em Midgard. No meio de árvores e pedras. O que Odin não sabia é que Tok era um disfarce de ninguém menos que o traiçoeiro Loki. Um deus que ele tinha como amigo. Pior ainda, tinha sido Loki quem levou Baldur à morte com um ramo de Visco. Loki tinha planejado tudo, os truques e as farsas. Alguns dizem que Loki era cruel assim por natureza. Outros alegam que foi vingança por atitudes que Odin teve contra Loki e seus filhos.
Existe uma terceira visão, que todos esses atos, bons e maus, foram costurados há muito tempo nos fios das vidas. Que não somos autores do nosso próprio destino, e sim meros leitores, e que nós... E que devemos lutar contra essa visão, porque ela é muito indesejável. Gorm cruzou o caminho das baleias com esta pedra, sabe-se lá por quê. Eu não sei a razão, mas parece que ela pertence a esta terra. Yoskats. Gua. Rasnusage. Watnit Dahre. Daguawire, Gon? Pegue e proteja ela. Pode chegar o dia em que você saberá o propósito dela. Obrigado a cada um de vocês por tudo que fizeram. Aya, Watski. Yeti Sotogungaha. Ayeza Haharata. Ratnaraga. Alguém viu um caçador? Ele é alto. O cabelo é como o meu. E ele tem um arco. Foi ele. Tanto trabalho. E hora de York. Você sumiu e faltou ao trabalho por um bom tempo. Yora não existe mais. Meu nome é Eivor, um Drenger do Clã do Corvo. E cumpri o meu propósito. Propósito? Que propósito? Gorm está morto! O Troll está morto! Olá! Irmã, vamos comemorar. Gorm, filho de Kiotv, se foi. Morto por Eivor, amigo de Corvo. Eivor cruza matas. Eivor, protetor de Olaf. O que é isso? Eu tinha uma antiga rixa de sangue com Gorm e o clã dele. Agora, ela teve um desfecho. Ah, os escaldos vão cantar sobre este dia. Como Eivor viajou para longe, caçando Gorm até os confins do mundo. Com ou sem canções, Gorm está morto. Agora sugiro que abandonem este lugar. Não há nada para nós aqui. Eu não discordo. Gorm era mesmo louco e um troll realmente. Mas ele nos pagava a prata. E isso era o bastante. Irmão, você está bem? Eu estava temendo o pior. Estou bem, sim. Muito bem. E eu posso ficar, permanecer uma ou duas estações com os amigos que fiz. Como quiser, irmão. E você, Eivor? Qual será o seu rumo? Vai cruzar o mar conosco ou voltar para a floresta? Eu vou navegar com você. Vamos. Cuide-se bem, Olaf. Nesta vida e na próxima. Adeus. Adeus.
Longe leva o caminho das baleias à frente. Sombrios são os atos que me trouxeram aqui. O destino ancora meus ossos a esta terra, mas hoje eu me lanço ao mar. Parece que o vento me chama até Handvi. É melhor contar a ela as boas novas. Oi, Eivor. Saudações. Você ficou fora por tanto tempo? Ficou preocupada? Claro que sim. Que viagem mais longa. Fez o que tinha que ser feito? Fiz. E estou ansioso para focar em problemas mais próximos de casa. Ótimo. Feito. Gorm está morto. O clã do filho de Kyotvi foi eliminado desse mundo. Ótimo. Quero saber os detalhes da sua jornada até Vinlândia, quando tiver tempo. Um dia.